Abraço pra você, galera de Marabá, curtindo nosso som. Valeu, Brahim Martins, do estado do Amapá, tamo junto! O som que toca qualidade. Espanca Tinta Ju. We just need to carry on. And I know it's been so long. Duarte.
você ouvir coisa parecida por aí é cópia. E você até já tá cansado de saber, né? Cópia? Não vale. Não vale. Meu som? Só toca DJ Duarte. Grande abraço pra vocês! Carreta Espancadinho para o 2018, a mais inigualável de Belém do Pará! DJ Duarte. Bem, turma, chegando ao final de mais um trabalho, eu quero agradecer a todos vocês pelo carinho, rapaziada, que fortalece, que compartilha, que faz a diferença. Muito obrigado pelo carinho.